like it's Mario Kart. Should I send these niggas to hell? These thoughts inside of my head are dark. When the man then hopped out the car, put him in a Benz, your nigga got murked. Probation thinks that I'm unemployed, but I'm glad they're putting in work. As soon as my blade inserts, I'm trying to pull your ribcage out of your shirt. I can tell they've been in a gym, cause when we pop doors, it's fitness first. I still don't know what's worse, the way they run or the lies they tell. If I heard my man's got ice, I'm back at the heat trying to make him melt. I can swear on my fucking life, I've had men swimming like Michael Phelps. I'm trying to get my appeal, so I like to enjoy my mental health. Remove organs, I'm a fucking surgeon. Nigga, there. Como o camarada ali não está a responder à sua pena, vou meter pena mínima. Ok, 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 obrigadíssimo. De qualquer das maneiras eu... Desculpa. Ah. Esse pulso já está a fudir. Até porque eu isto é o primeiro crime, nossa origem. Não é necessário fazer o primeiro, só disse, né? Ah, mas a pena, não é? Tem que ser levada em consideração. O que está certo. Mas, bah, claro, tem razão. Quero as unidades de moto na, nas traseiras, por favor. Assim, eles não sabem, mas esse fio que eu tenho ao pescoço não é meu. Onde é que me vão levar agora? Tribunal? Negativo. Não existe tribunal. Então vou para a prisão direto? Hã? Vou para a prisão? Vai ser pouco tempo. Uma mata à frente, uma atrás. Filha da puta do diretor, caralho. Nunca está aqui, eu quero passar para um gajo. Eu não posso dizer a estes gajos que sou quem sou, meu. Estes gajos não podem saber. Aí, olha o caralho do gordo pai. Aí, eu estou-me a sentir um criminoso de primeira classe, meu. Não, não é orgulho nenhum. Gostas da sensação? Não, não é orgulho nenhum, mas... Ainda bem. Não, não. Ainda bem que não é orgulho. Não acredito. Eita, caralho. Pode despachar isto agora. O camarada tem problema de olhinhos, fica atrás. Não, vocês estão profissionais, passa uma trava. Senhora gente, ainda há bocado eu passei aqui de moto, sabe-me dizer o que é que se passou aqui? Ainda há bocado. Estava aí uma intervenção. É verdade. Foi aqui um transporte de um prisioneiro. Acabou em negociações com o cliente. Ei. Ah, ok, estou a perceber. Olha eles aí. Eita. Ok, parece que vou fazer um amigo na prisão, né? Não, que acabei a negociação, não vou para a prisão. Ah, ele ficou livre? Pois. É o que vale ter amigos. Pois, é verdade. Mas aquele sujeito tinha muito mais tempo que você, né? Tinha, pois, é, na volta era um cabecilha qualquer para ir, não? Não sei, por acaso não sei. Neste país é tudo bem evoluído, não viste? Fazer a volta olímpica. A volta da humilhação. Pode sair. Isso, vem lá comigo.
Acho que é nesta. Ah, É espera, questão vai. de vir aqui. Não é negativa, é nesta que é reta. Como é que se faz É questão daqui? de vir aqui. Ai, agora. Escolha o número. Assim de cabeça. Número Quantos dobras? 20. 19. Vamos agora. Ok, vai ser a cela? Porra. Passa lá. Tranquei a porta. Eita porra. Eita, ó. Ei, ó, vai, você vai da onde? Eu Que não céu, fiz alguém? nada. Eu não fiz nada, ok? Não, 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 não. Vá, direito Vamos. lá ali para a 19. Nossa, é uma peça. Da terra. Se não fosse criado, tinha que ser inventado. Isto vai ser a minha nova casa? Eu sou aqui na árvore. Durante alguns anos. Já ficou corcunda. Já se desceu todo. Eu gosto de lá, Peraí, parece vou que fazer chegou. aqui um jeitinho no ombro. Peraí. Ah, então vai ter que Agora. parecer, né? Engraçado, gosto disso. Desde que fique sozinho, está tudo bem. Um, dois e. Pumba! Ok. Quanto tempo é que eu vou apanhar? Olha aí, ficou muito 5 bom. anos. 5 aninhos? Porra. Ah. Até para a Não, próxima. não vou ver os meus filhos durante 5 aninhos, caralho. Não, é sem hesitas. Não, mas eu é que não quero que eles cá venham. Ah, pois é. Não parece bom. Isso mesmo, Vá. sério. Ah, então estou aí. Até à próxima. Eita porra. Que é que eu tenho nesta merda toda? Esta roupa de cana, véi. Brincar. É ginásio o tempo todo, né? Olha ali. A gente lhe dá. A gente dá-lhe se desce, né? Foda-se, não dá para usar as máquinas. As caretas, véi. Abram a porta, seus filhos da... Filhas de uma puta.